Para aberta a presente sessão. Solicito ao senhor, segundo secretário da mesa, fazer a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia, pedi licença aqui para tirar a máscara e eu queria pedir a atenção dos vereadores para prestar atenção na leitura. Ata número 11 da sessão ordinária da Câmara Municipal de Caxias. É, da 19ª Legislatura, realizada no dia 28 de junho de 2021. Aos 28 dias do mês de junho do ano de 2021, às 9 horas, no edifício próprio da Câmara Municipal de Caxias, situada à Praça de Escarneira, Estado do Maranhão, reuniu-se o Legislativo Municipal, assumiu a direção dos trabalhos o presidente Teódulo Aragão, juntamente com o primeiro secretário, professor Chiqui, e na ausência do titular da segunda secretaria do Val, júnior assumiu a vereadora Ângela Machado. Assim composta a mesa, declarou o senhor presidente, aberta a sessão, solicitando que o segundo secretário procedesse à leitura da ata da sessão anterior, que foi lida e aprovada. Da pauta do expediente, constou requerimentos dos vereadores. Vereador Teódulo Aragão solicita a implantação do projeto Saúde e Vida, que prevê um educador físico nas academias ao ar livre na cidade de Caxias Maranhão. A implementação do projeto Capacitando para o Futuro no município de Caxias. Vereador Gentil Oliveira, a recuperação e pavimentação asfáltica da Travessa Luiz Rocha, no bairro Nova Caxias, e uma operação tapa-buracos do bairro Baixinha. Vereador Júnior, Júnior Barros, a revitalização da Praça da Liberdade, no bairro Centro. E a construção de quatro escolas distribuídas nos povoados Gameleira, Pé do Morro, Povoado Alecri e Povoado Baunilha. Vereador Mário Assunção, pedido de inclusão dos servidores da Justiça Federal do município de Caxias por se tratar de atividade de caráter essencial à realização dos serviços de coleta. A realização dos serviços de coleta e limpeza de lixo da rua 5 do bairro Pampulha. 2. E a inclusão dos prentistas de posto de gasolina na vacinação contra o Covid-19 no município de Caxias. Vereador professor Chiquinho. Implantação da iluminação pública no povoado Zina Velha. Construção de uma ponte sobre o rio Itapecuru para ligar o bairro Ponte ao bairro Volta Redonda. Que seja remetido expediente à Secretaria Municipal de Infraestrutura solicitando pavimentação asfáltica para a rua Barreirinhas, no bairro Vila Lobão. Vereadora Cintia Lucena. Reforma e revitalização. Com a implementação de Academia O na Praça do Eugênio Coutinho, situada no residencial Eugênio Coutinho. Melhorias na Travessa Santo Antônio do bairro João Viana e a implementação de iluminação pública nos 10 postes existentes no povoado Centro da Lagoa, no primeiro distrito. Vereador Darlan, recapeamento asfáltico nas ruas Antenês, Parnarama, Tuntum, Barreirinhas e Todos do bairro Vila Lobão e a melhoria da iluminação pública nas ruas General Sampaio, Cristo Rei, Santa Luzia, Bandeirante, Avenida Castelo Branco, Paraíso, Princesa Isabel, Senhor do Bonfim, Travessa Santa Luzia, Travessa General Sampaio e Travessa Bela Vista. Todas no bairro Castelo Branco. Vereador Antônio Ramos, substituição das lâmpadas frias por LED no povoado Santo Antônio, no segundo distrito e a reforma. E alargamento em toda a extensão da Avenida Santos Dumont e Avenida Humberto Coutinho. Vereador Charles James, substituição de lâmpadas quentes por lâmpadas de LED e podar os galhos das árvores da Rua Paulistão, ladeira da Cabana da Serra, no bairro Pirajá. E substituição por lâmpada de LED na Rua da Pedreira, no bairro Centro. Vereador Ricardo Rodrigues, requisita a reforma da escola Antônio Rodrigues. Localizada no povoado de São Bartolomeu, no primeiro distrito. Vereadora Ângela Machado, requisita a limpeza e construção da calçada em torno do cemitério dos caldeirões, na rua 31 de março, no bairro Seriema. Vereador Torneirinho, recuperação e assaltamento da Travessa Bela Vista, no bairro Bela Vista, e a inclusão dos profissionais entregadores cadastrados em plataformas digitais e empresas de delivery na vacinação da, contra a Covid-19. Indicação do projeto de lei do vereador Teódulo Aragão, que cria a biblioteca digital no município de Caxias e das outras providências. Projeto de lei número 0022, processo número 024, do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo a realizar outorga de permissão de uso de boxes para funcionamento de lava-jato e das outras providências. Pequeno expediente, com a palavra a vereadora Angela Machado parabenizou e mostrou seu apoio ao grupo LGBTQIA+, e afirmou que vai mostrar seu trabalho para o povo e não queira pagar algum blogueiro para falar bem de sua pessoa. Vereador Ramos justificou os seus requerimentos. Vereador Gentil Oliveira expressou sua felicidade por ter tomado a primeira dose da vacina contra a Covid-19 e pediu que todos continuem pro se protegendo. Além disso, agradeceu o prefeito Fábio Gentil por ter atendido seus requerimentos. Vereador Luiz Lacerda, parabenizou o, vi o vice-governador por tentar ressocializar detentos, justificou seu requerimento e pediu para que todos vacinem-se. Vereador Darlan, irmanou-se com o presidente Teodoro Aragão por conta de alguns fakes news espalhados contra a sua... Super... Pessoa e parabenizou o presidente Jair Bolsonaro pelo envio de vacina para todo o Brasil. Vereadora Cíntia Lucena, agradeceu o secretário municipal de obras, Murilo, por atender seu pedido. Apelou aos deputados federais para que façam algo a respeito da agência INSS de Caxias e requereu verbalmente sobre a falta de energia em alguns postes no povoado Barcelona. Vereador Charles James, Comentou sobre o desmatamento, pedindo fiscalização e ajuda da Secretaria do Meio Ambiente. E apelou aos amigos vereadores que, vi, que visitem e fiscalizem as UBS de Caxias. Vereador Torneirinho pediu a empresa Citelum que disponibilize dois carros para um para o serviço da zona urbana e outro para a zona rural. E apelou para que os deputados eleitos por Caxias façam algo e olhem pelo município. Vereador Ximenez. Se solidarizou com o prefeito Fábio Gentil e o presidente Teodo por conta dos ataques sofridos irresponsavelmente. O vereador Catulé frisou os ataques sofridos pelo prefeito. Fábio Gentil e o presidente Teodo Largão saindo em defesa de ambos e pedindo a união da Casa Legislativa de Caxias. O vereador Mário Assunção lamentou os ataques sofridos pelo prefeito Fábio Gentil, mas reiterou que não afetarão sua imagem uma vez. Que não deve preocupar-se com meia dúzia de pessoas que espalham falsas notícias e que deve procurar-se realmente com o povo, preocupar-se realmente com o povo e seus eleitores. Ordem do dia: foram aprovados os requerimentos dos vereadores Professor Chiquinho, Júnior Barros, Ângela Machado, Charles James, Mário Assunção, Darlan Almeida, Antônio Ramos e Gentil Oliveira e o projeto de lei número 013 do Poder Executivo. Grande expediente. Usando a tribuna, o vereador Júnior Barros justificou seus requerimentos, parabenizou o prefeito Fábio Gentil e a secretária de Educação, Ana Célia Damasceno, por seu empenho e dedicação. Em aparte, o vereador Luiz Lacerda frisou a implementação de um curso de capacitação para a Escola Adolfo Medeiros e manifestou sua fé em prol de mais ações semelhantes nas escolas do município. Vereador Irmã Nelzi, em aparte, Externou seu apoio ao prefeito Fábio Gentil e ao presidente da Câmara, Teodoro Aragão. Continuando seu discurso, vereador Júnior Barros pediu que as pessoas que tomaram a primeira dose da vacina tomem logo a segunda. A segunda dose, por quanto mais. De de 1200 pessoas ainda não haviam tomado e pediu a união da casa para combater e reprimir qualquer tipo de ofensa dirigida aos políticos usando a tribuna. O vereador professor Chiquinho usando a tribuna, o vereador o professor Chiquinho agradeceu a visita do secretário de turismo Catulé Júnior, afirmando que em conversa debateram sobre melhorias para o município e pediu para que fosse feita a revisão do plano diretor de Caxias. Em a parte o vereador Ramos frisou que o pedido da revisão e O plano diretor foi feito no ano passado e parabenizou o vereador Catulé por ter criado a Secretaria de Regularização Fundiária através do pedido de todos. O professor Chiquinho solidarizou-se com todos, com os ataques feitos ao prefeito Fábio Gentil e ao presidente Teódolo. Comprovou com o um documento que não houve fraude na, na última eleição. Em a parte o vereador Catulé comentou que já sofreu as acusações entrando e comprovando na justiça o contrário. Em a parte o vereador Torneirinho comentou que foi alvo de acusações infundadas também, lamentando a falta de respeito e ética de algumas pessoas. Em a parte o vereador Thiago Vilanova repudiou as acusações feitas pelo ex-prefeito e ex-deputados aos colegas vereadores. Vereador Professor Chiquinho finalizou pedindo que quando fizerem alguma acusação, possa comprovar e não que façam o que estão fazendo com acusações infundadas? Vereador Ricardo Rodrigues, a tribuna, frisou na sua visita à Assembleia Legislativa, especificamente ao vice-governador Carlos Brandão e ao deputado Zé Inácio. Discutiram a conjuntura política. Os investimentos para a cidade de Caxias, tratando também do assunto agricultura familiar, com o deputado federal Zé Carlos. Deixou seu repúdio aos ataques sofridos por esta Casa Legislativa e que está tomando medidas cabíveis como, contra essas difamações. Em a parte o vereador, professor Schum, parabenizou o vereador Ricardo por sua atitude frente às acusações irresponsáveis acima colocada. Em a parte, o vereador Júnior Barros comentou que o vice-prefeito fez acusações irresponsáveis e enalteceu o trabalho realizado pelo governo no arraial de todos. Em a parte, o vereador Charles Jamos pediu que o povo fale com segurança, que prove e comprove acusações e não que espalhe mentiras e inverdades. Em a parte, a vereadora Ângela Machado comentou que a pessoa que está espalhando notícias falsas quer apenas causar intriga entre os próprios vereadores e prejudicar o trabalho do prefeito Fábio Gentil. O vereador Ricardo Rodrigo finalizou pedindo a união dos colegas e que não se deixe abater por uma pessoa que só quer causar discórdias e intriga. Usando a tribuna, o vereador Maria Assunção comentou que essas acusações feitas sem fundamento nada mais são do que pura inveja, por conta do belo trabalho efetuado pelo prefeito Fábio Gentil e do seu grupo político, e que não aceita que seu, e que seu tempo já passou e não possui mais chance política em Caxias. Com pessoas desse nível. Pediu mais união dos colegas vereadores e finalizou lamentando a falta do hospital dia para tratar pessoas assim. Não não havendo mais oradores inscritos, declarou o senhor presidente Teodoro Aragão encerrada a sessão. E para constar, eu Ângela Machado, terceira secretária ela a seguinte. Que será assinada depois de lida e aprovada. Bom dia, gente. A ata que acaba de ser lida está em votação. A ata aprovada. Solicito ao primeiro secretário da mesa proceder à leitura do expediente. Sentido, senhor presidente, bom dia, bom dia, nobres colegas vereadores presentes nessa casa na data de hoje, bom dia a todos os caxienses aqui presentes. Expediente do dia, senhor presidente. Indicação do projeto de lei número 2, 2021. Dispõe sobre, ou, dispõe sobre o fornecimento de absorventes higiênicos nas escolas públicas do município de Caxias e da Outras Providências, projeto livre para menstruar. Gabinete da vereadora Cíntia Maria Lucena. Indicação de projeto de lei. Dispõe sobre a implantação no município de Caxias, estado do Maranhão, de polo universitário presencial na Universidade Aberta do Brasil, AB, para a oferta de curso de formação de professores e dirigentes do ensino básico e das Outras Providências. Gabinete do vereador Teodoro Damasceno de Aragão. Indicação de projeto de lei declara patrimônio cultural e material do município de Caxias, do estado do Maranhão, o Natal Iluminado e da Outras Providências. Gabinete do vereador Teodoro Aragão. Requerimento. Senhor presidente Antônio Ramos Correia, vereador do Partido Republicano, com assento neste legislativo, vem na forma regimental usando as prerrogativas que lhe são. Ele confere o regimento interno e solicita a vossa excelência que, após a anuência dos meus pares, seja enviado o excelentíssimo prefeito municipal é o seguinte pedido de providência. solicita a substituição das lâmpadas frias por lâmpadas de LED nos povoados Cantinho, Fazendinha, Pau Seco, Lagoa dos, dos Pretos e Centro da Lagoa, todos no segundo distrito do município de Caxias. Solicita ainda a substituição de lâmpadas fria por lâmpadas de LED no bairro Bacuri Residencial Sabiá. Gabinete do vereador Antônio Ramos Correia Republicanos. Indicação de projeto. A vereadora signatária com assento nessa casa legislativa vem, nos termos do artigo 98 do Regimento Interno, solicitar a Vossa Excelência o envio de ofício ao Excelentíssimo Senhor Secretário de Infraestrutura indicando-lhe que a Secretaria Municipal de Infraestrutura proceda a continuação da colocação do calçamento na terceira travessa da Rua São José, no bairro 13 dela. Gabinete da vereadora Cíntia Lucena. Excelentíssimo, senhor presidente Daniel Barros, vereador PDT, vereador com assento neste, nessa regressa Casa de Leis, em conformidade com o artigo 95 do Regimento Interno, número 8, 2015, bem como... De acordo com a lei orgânica do município de Caxias, venho através deste requerer do executivo municipal que inclua advogados da seccional de Caxias, Maranhão, no grupo prioritário para vacinação contra a Covid-19. Gabinete do vereador Daniel Barros, PDT. Solicita ainda que venha que seja feita a revitalização da Praça L da Gisele, com substituição da iluminação pública por lâmpadas de LED, novos bancos, pista de Cooper. Ciclovia e uma quadra poliesportiva no bairro Coab, gabinete do vereador Daniel Barros. Solicita ainda que seja feita a substituição de iluminação pública por lâmpadas de LED nas avenidas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 no bairro Coab, gabinete do vereador Daniel Barros. Se o presidente Darlan Almeida, vereador PL, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que após a aprovação do plenário seja encaminhado ao ofício, excelentíssimo senhor prefeito. Municipal solicitando revitalização da iluminação dos estádios de futebol por lâmpadas de LED. A Luiz Lobo, a Volta Redonda, a Rita Queiroz, na Nova Caxias, Fumo Verde, bairro Fumo Verde, Pedro Azevedo, no Salobro, Caldeirões, nos Caldeirões, Nanozão, no Matadouro, Boa Vontade, no Antenoviana, Eugênio Coutinho, no bairro Eugênio Coutinho, Brejinho, no povoado Brejinho, Gabi do Vereador Darlan Almeida. Solicita ainda a extensão da rede, a extensão de rede do povoado Balagão, terceiro distrito do município de Caxias. Gabinete do Vereador Arlan. Senhor Presidente, Maração, Vereador com assento neste Legislativo e na forma regimental, solicitar de Vossa Excelência que após ouvido plenário e caso mereça aprovação, seja encaminhado o presente expediente ao excelentíssimo Prefeito Municipal para que determine a construção de bueiros nos povoados Boca da Mata e Alecrim, localizados na zona rural do município de Caxias, uma vez que nos períodos chuvosos o forte fluxo das águas impossibilita o acesso a essa região. Solicita ainda que determine a realização dos serviços de recapeamento asfáltico da rua Gil Gouveia Macieira, no bairro Galiana a fim de melhorar o tráfego de veículos e acesso do deslocamento da população, gabinete do vereador Mário Assunção Republicanos. Senhor presidente Neuzi, Neuzi Queiroz, irmã Neuzi, vereadora republicana com assento neste legislativo, e na forma regimental, requerer que após a aprovação do plenário seja encaminhado a ofício ao excelentíssimo prefeito municipal solicitando a construção de uma praça com academia ao ar livre em frente ao Pan, bairro Matadouro. Gabinete da vereadora irmã Neuzi Excelente senhor presidente, vereador professor Chiquinho, republicano, no uso de suas atribuições legais e na forma regimental, vem respeitosamente requerer a vossa excelência remessa de expediente ao secretário municipal de infraestrutura, só estando a recuperação da estrada que liga o povoado Zina Velha ao povoado Mulatas. É que ainda que seja remetido expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Caxias, Fábio Gentil Pereira Rosa, e deste ao setor competente... Que compete agilizar, intermediar ou ainda executar a implantação da eliminação pública no povoado Usina Velha. Gabinete do vereador professor Chiquinho. Excelente, senhor presidente, o vereador, que este subscreve com assento no legislativo e na forma regimental requerer que, após aprovação em plenário, seja encaminhada a prefeitura, ao prefeito municipal de Caxias, Fábio Gentil, solicitando o serviço de calçamento da Rua Nova, localizado no bairro Fumo Verde. Vereador Tiago Vilanova, Avante. Senhor Presidente, eu, vereador Torneirinho, Partido Verde, nos de, de minhas atribuições na forma regimental, depois de ouvido de meus pares, amparado pelo regimento interno desta Casa, venho muito respeitosamente a vossa presença requerer o envio de ofício ao senhor prefeito Fábio Gentil, solicitando a recuperação da estrada do Povoado Genipapo. Gabinete do vereador Torneirinho. solicita ainda a manutenção de estrada da Zona Rural. Do município de Caxias. Gabinete do vereador Torneirinho. Solicita ainda a construção de uma escola na zona rural, primeiro distrito. No povoado São Joaquim, primeiro distrito. Gabinete do vereador Torneirinho. Projeto de lei número 23, processo número 25 do Poder Executivo. Da nova redação à lei número 2.518 de, 2000, de 10 de maio de 2021, que instituiu o programa de regularização tributária do município de Caxias e da outras providências. Lei número 024, processo 26 do Poder Executivo. Altera a nomenclatura da Secretaria Municipal de Agricultura e Pesca. Passando a ser denominada Secretaria Municipal de Agricultura, Pesca, Abastecimento e Agronegócio e da Outras Providências. Senhor Presidente, e os nobres colegas que estão presentes no plenário na data de hoje, senhor Presidente, eu faço um encaminhamento a Vossas Excelências para que a gente limpe a pauta. Eu peço que a gente quebre os testículos da data de hoje e a gente passe para a votação na ordem do dia. Ouvido aí o encaminhamento, Vossa Excelência. Que coloque em votação, por favor. Em votação? Beleza, está aprovado. Antes de passar ao pequeno expediente. Gostaria de, de tratar do assunto do, da inscrição do grande expediente. É, Para não ter mais nenhum problema, nenhuma situação incômoda, assim como das outras sessões, o livro de inscrição está ficando na sala da presidência e todas as inscrições serão feitas até 30 minutos antes. Se alguém se sentiu ou se sentiu prejudicado, infelizmente, a partir da próxima não haverá esse problema. E na próxima sessão, o vereador Daniel Barros já está inscrito, já se consta inscrito. Passamos agora ao pequeno expediente. Vossas Excelências terão cinco minutos para tratar do assunto livremente. Cadê as inscrições do pequeno expediente? Vereador Daniel, vai falar, pequeno expediente? Não tem ninguém inscrito até agora. Senhor presidente, bom dia. Eu bom queria dia. avocar aqui o regimento interno. Ao artigo 67, parágrafo 6, na qual é facultado o líder do governo ter mais cinco minutos a qualquer momento da sessão, excesso se alguém tiver na tribuna. Então, vamos somar dez minutos. Meus cinco minutos, mais cinco, regimental, conforme o líder da oposição. Bom dia a todos e a todas, ao senhor presidente, a todos aqui da plateia, a todos os senhores de casa. É, tive notícia pelo blog do Elias Lacerda, Vera Toneirinho, que o hermano, primo do prefeito, que trabalhou na saúde, que foi expulso da saúde, sabemos por formas escusas, né? Que até hoje quer voltar para lá e não consegue voltar porque a família talvez não queira, mas tem parente dele que pode explicar e pediu danos morais porque eu falei dele em cima na tribuna. Provei Fiz prova para a Polícia Federal, fiz prova para o Ministério Público Federal, ao Ministério Público Estadual, na qual a empresa do senhor André Edward faturou mais de 5 milhões. E eu falei e provei que a empresa do André é no mesmo endereço da clínica Santa Terezinha, do ex-secretário de saúde, que é primo do atual prefeito de Caxias. Pasmem, tamanha ilegalidade, Rua Mirão Pedreira. Número 364, centro. Eu quero dizer para o senhor, seu irmão, eu não me timido, o senhor não me cala, que me botou aqui familiares de caxiense que confiaram ao Daniel, Daniel, esse para legislar, e acima de tudo, para estar do lado do povo. Sou advogado e eu sei as leis que poderão me ferir e as leis que poderão ser feridos. E vamos sim debater na justiça e vamos ver. Se o senhor cometeu crime ou não cometeu crime, e vamos ver se a tribuna não nos dá o direito de forma relativa, porque a Constituição Federal é maioritária no país. Tá bom? Falado do, do seu hermano, quero dizer para vocês que eu fico triste, muito triste. Eu ia usar a tribuna porque esse Toneirinho veio Darlan, queria falar na tribuna, com mais ânsia, com mais. Com mais é, é, Posso dizer, em pé na tribuna, para que a sociedade caxiense pudesse ver eu em pé, para ver que o Daniel, além de ser vereador, fala a verdade e é destemido. Vi nas redes sociais, Constantino Castro fazendo um vídeo, se perguntando que obra era aquela na Santos Dumont. Santos Dumont, do lado da rodoviária, uma obra sem placa naquele momento. E me chamou a atenção. Por lá, pela função que nos compete, caros, de fiscalizar... E acima de tudo, está sempre do lado de vocês, da sociedade caxiense. Perguntei a diversos munícipes que lá moram, todo mundo falaram que lá era um posto de combustível. Eu falei: posto de combustível numa via pública? Como assim? É, é, e é da família Gentil. Eu falei: não brinca. Eu tenho certeza que o prefeito é o gestor da cidade, sabe das leis, e não ia fazer um posto numa via pública. E assim, vereador Ramos, eu fui investigar. Investiguei que o posto, que é aquela via pública que hoje está construindo o um posto de combustível, foi doado em 2010 por essa casa no dia 28 de dezembro de 2010 ao senhor Darlan André do Nascimento Silva. Eu lhe pergunto: será aquele que o pessoal pagar para falar com o prefeito? Porque o senhor André do Nascimento Silva é assessor do prefeito Fábio Gentil e o vereador Fábio Gentil era vereador em 2010. Naquele momento começou, gente, o conluio. Vou fazer um posto da família numa via pública. Via essa, que era para ser uma passagem pública. E lá foi doado, limitando-se para tudo que, tudo, todos os lados com o um patrimônio público municipal. André do Nascimento, Silva, assessor do prefeito de Caxias. Três meses depois, a doação do seu André, pasmem! Sabe o que é feito, gente? O André faz uma procuração em causa própria ao irmão do prefeito finado, Talmi Franklin de Souza Nota, Neto. Infelizmente, ele não está mais conosco. Mas vejo a tamanha legalidade, vereador Ramos. O André era para, no mínimo, passar com o terreno cinco anos. E ele, e ele, em três meses, fez uma procuração em causa própria. Ao senhor Talmi, Passando isso tudo, sete meses depois, precisamente 13 de dezembro, Sociedade Caxiense, de 2011, o seu prefeito, então vereador na época, em 2011, ele fez uma ART, anotação de responsabilidade técnica, para construir um posto de combustível numa via pública, posto esse. Posto Rosa Neto Limitada, tendo de propriedade o seu finado pai, José Gentil Rosa Neto, e a sua senhora mãe, Maria do Rosário Pereira Rosa. Na época não foi feito o posto de combustível, porque tinha uma lei que limitava 100 metros, que o posto de combustível só poderia ser feito após 100 metros, e lá dá 92 metros. Aí. Ele, o seu prefeito, tentou de todas as formas com o executivo e não conseguiu. Esse foi um dos motivos de ele ter rompido com a família Coutinho. Pasmem, quero chamar a atenção para vocês, porque tudo se passou nessa casa. Tudo se passou nessa casa. Em 2017, 20, 14 de setembro de 2017, a Lei Municipal 2356. 23, Reduziu para 50 metros. E quem já era prefeito, gente? O senhor Fábio Gentil. Vejam a maldade. De 2010, pegou o um terreno público, deu para o um laranja, o laranja deu para o irmão, e ele foi construir o um posto de combustível, não conseguiu o posto de combustível, porque tinha uma lei, precisou ser prefeito para mudar uma lei para 50 metros. Aí ele, pronto, tempestade perfeita. Vou construir o meu tão sonhado posto, o vereador Tiago Nova, que você é advogado como nós, está sabendo do que eu estou falando. Tirou todas as licenças do bombeiro, do meio ambiente. Está apto a funcionar o posto de combustível. Metro. Com tudo isso, pela formação que eu sou. Entrei com uma representação por improbidade com o senhor prefeito, na qual o promotor de justiça, o senhor Francisco de Assis da Silva, já fez diversos requerimentos. A. Colher elementos sobre o fato narrado do vereador, eventual influência ilícita praticada pelo gestor na aprovação da lei em benefício próprio de familiares bem como eventual nulidade de doação, tendo em visto indícios de venda de terreno doado pelo município de Caxias, ainda que vedado pela lei municipal, de forma a verificar a necessidade de instauração de processo ou inquérito civil. Registro no sistema próprio do Ministério Público, como representante vereador Daniel e representado o atual prefeito de Caxias, Fábio José Gentil Rosa, além do seu assessor, André do Nascimento Silva. Determino, em times representados, se possível, efetuando com todos, junto aos setores do município de Caxias, para fornecimento de dados, para se efetivar o cumprimento do ato. Para querendo, em dez dias, se manifeste sobre o conteúdo da representação, apresentando os documentos necessários à compreensão dos fatos alegados pelo vereador. Comunicação deverá ser feita respeitando as regras de isolamento social e deve ser priorizada de forma eletrônica. B. Solicite junto ao cartório de registro de imóveis informações sobre o registro de imóveis citado na representação, bem como todas as alterações posteriores à data de 28 de 12 de 2010 até o presente momento, inclusive informando se o senhor Tomir Frank Rosa Neto praticou. Algum ato relacionado ao referido imóvel, no prazo de 10 dias. C. Oficia o presidente dessa casa, com todas as interferências, solicitando cópia da Lei Municipal 1892-2010, bem como a Lei 2356-2017, bem como a Lei 2015 15. Essa lei foi a que a gente provou nessa legislatura, para que seja aumentado para 100 metros novamente. Em 2017, essa casa diminuiu para 50 metros. E essa legislatura aumentou para 100 metros. Oficie -se o setor de recursos humanos da Câmara para saber se naquela época em 2010 ele era servidor do, da, da Câmara de Caxias. Oficie -se o setor de recursos humanos da prefeitura para saber para saber qual, se, se é funcionário e qual o cargo dele. Oficie o, car o quarto cartório um de minuto, ofício. Vereador. Um minuto. Cópia da procuração. Outorgada por André do Nascimento Silva ao senhor Talmi Frank e Rosa Neto, bem como informações. Gente, quando eu soube disso, eu fiquei abismado. Não é porque é o prefeito, não. Poderia ser qualquer um dos meus pares, poderia ser um parente meu que tivesse grilado o terreno. O Daniel não vai deixar, porque os terrenos de Caxias é para ser dos caxienses, é para ser talvez dos meus netos, dos meus bisnetos. Ali é para ser uma praça, como o prefeito gosta tanto de praça, ele poderia fazer uma continuação na parte da Chapada, mas não pode fazer, gente, meus pares, um pô de saúde ao lado de uma rodoviária que atende centenas de pessoas, vereador Torneirinho. Vereador é, Gentil, não pode fazer um posto 10 metros de uma, de uma igreja e não pode fazer um posto 92 metros. Do, de uma escola. Eu fico triste em ver numa gestão pública municipal pequena tomar um patrimônio nosso para fazer empreendimento privado. Triste com isso, e o Daniel não vai calar e vai acompanhar toda a representação. Muito obrigado, fique com Deus, que Deus nos abençoe. Obrigado, vereador. Com a palavra, a vereadora Cíntia Lucena. Bom dia a todos e a todas. É, eu quero começar essa manhã de hoje é, parabenizando a Secretaria da Mulher de Caxias pelo belíssimo, pelo belíssimo trabalho, é, a Semana Municipal do Artesanato. Ontem fui lá no Centro de Cultura prestigiar as artesãs e os artesãos caxienses. E simplesmente fiquei encantada. Parabéns, doutora Márcia Marinho, por conduzir a pasta da Secretaria da Mulher e valorizar os artesãos caxienses. É, eu queria fazer aqui um breve pronunciamento a respeito da fala do meu amigo e colega Daniel Barros. Daniel, eu queria lhe fazer três perguntas. A primeira pergunta que eu quero fazer para você é sobre uma emenda do dia 23 de dezembro de 2016, que o finado João Castelo colocou, colocou para Caxias para a Secretaria de Saúde e você estava como secretário adjunto da Secretaria de Saúde e esse dinheiro simplesmente sumiu. Era um quase 400 mil reais. Eu quero que você me diga para onde foi esse dinheiro. Outra coisa que eu quero lhe perguntar, que aqui para se fazer uma doação de, ter de terreno, meu povo, primeiro precisa do aval do prefeito para poder vir para a câmara municipal. E esse terreno foi doado na época de Humberto Coutinho. Então você tem que saber por que, que a família Coutinho doou esse terreno para o vereador Fábio Gentil, ou para quem quer que você está dizendo aí que seja para o André, eu não sei. Isso aí você está dizendo que foi para o nosso prefeito Fábio Gentil. E eu quero também fazer outra pergunta para você. Quer dizer que a família Coutinho nunca construiu nada em Caxias. O shopping center de Caxias, vereador, foi construído onde? O, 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 o condomínio Vilage, o condomínio Vilage, que foi o maior crime ambiental que se aconteceu dentro de Caxias, foi a construção do, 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 do condomínio Vilage, que foi construído pela família Coutinho. Isso aí é um absurdo, isso aí você não diz. Vereador, vamos ter mais cautela no que diz. Eu queria muito que você, vereador, tivesse moral, moral, para falar da saúde de Caxias. Mas, infelizmente, você não tem. Porque você esteve lá como secretária adjunto. E foi o maior caos em Caxias. A saúde, na sua época, como secretária adjunto. Foi o, o, o maior crime que Caxias já teve. O tanto de mortes que se teve dentro daquela Carmozina Coutinho. Foi na sua gestão, vereador. Foi na sua gestão. Isso você não lembra? Você só quer bater em cima do que não tem, que não existe. Você fica procurando problema na gestão do Fábio Gentil. Infelizmente, meu amigo. Você tem que olhar é para o passado, porque o passado é triste. Você sabe o que eu estou dizendo. Você sabe do que eu estou falando. Então, assim, eu queria que você respondesse para nós vereadores e para a sociedade caxiense. A emenda do finado João Castelo foi para onde, vereador? Me responda. Olá? Diga. Ei, vereador, Sem a parte não tem a parte. É simples, eu pequeno lá, parte. só um expediente não tem a parte. Pequeno expediente não tem a parte. Senhor presidente, eu... só um minuto, vereador. É, estamos num pequeno expediente, por favor. É... Encerrou suas palavras, gente. Com a palavra, a vereadora Ângela Machado. Bom dia. Nessa manhã eu queria parabenizar a Secretaria da Mulher em parceria com a Secretaria de Cultura também, pelo aquele momento na segunda-feira ali que foi o início do artesanato, que mostrou que Caxias realmente tem cultura, tem grandes profissionais e que eu quero parabenizar as pastas envolvidas por mostrar que Caxias temos como é, fomentar o comércio, temos é, cultura e outras coisas que às vezes a gente vai procurar fora da cidade. Mas nessa manhã, hoje, eu vim falar de novo, novamente, do esporte em Caxias. Eu já me atentei com o vereador Darlan, que é envolvido, com o vereador Ximenes, que é envolvido no esporte, e eu não tenho tido resposta. Inclusive, eu tive com a. Uma Negação em relação a apoiar, a não apoiar a abertura dos, dos campos de futebol municipal. Nós temos hoje 13 campos onde o povo, o pessoal do esporte, estão treinando em, outras, em outros campos que é, não. Tipo, não tem nada a ver, porque nós em Caxias temos os campos municipais. E eu vim aqui mais uma vez atentar para a volta das competições municipais. Vereador Darlan. Mais uma vez, eu queria chamar a sua atenção, que é o seu primo, que é o, o, o adjunto lá no esporte, e você é cunhado, né? Está envolvido, e eu não tive uma resposta. E eu quero aqui atentar que no sábado vai ter uma competição de veterano, onde todos já estão vacinados, e eu não consigo entender que todas as praças já estão abertas, as festas já estão acontecendo, e o esporte, que é essencial, principalmente... Para combater e para se prevenir contra o coronavírus. Né? Que você, como eleitor do Bolsonaro, ele mesmo fala que porte físico é mais difícil de pegar o coronavírus. Então, eu quero uma resposta aqui dos vereadores, dos meus amigos, do prefeito também, sobre a questão de voltar às competições municipais. Porque eu estou vendo competições em campos sem alambrados, em, em campos secundário, onde. Eles estão fazendo as práticas como se tivesse fazendo escondido. E eu acho que mais do, do que nunca, nós, caxienses, principalmente envolvidos com a parte do esporte, devemos estar atentos para que abram os campos para ter as competições. Porque a gente tem visto que os clubes já estão abertos, os balneários, todo dia tem festa. Eu não sou contra, como eu sempre disse, eu sou a favor das aulas presenciais voltar, principalmente depois dessa vacinação. E. Não sou contra estar aberto os deliveries, as lanchonetes, os restaurantes, mas eu sou super a favor e faço um apelo aqui aos meus pares, que se diz amantes do futebol, ao meu prefeito, que é muito é, desportista, que abram os campos. E eu queria fazer, em especial, presidente, um pedido para a liberação dos três campos. Para fazer essas competições do, dos, dos veteranos. E os, e os campos. é o campo. aqui, dos Caldeirões, o Racha Unha e o Rita Queiroz. Eu gostaria de solicitar aqui, verbalmente, fazer esse requerimento aqui. E solicitar a abertura dessa sessão para que tenha as competições que vai acontecer sábado dos veteranos. Para que eles não façam de uma forma como se estivessem fazendo o futebol e o esporte acontecer como se fosse escondido. E avance o esporte e que comece logo essas competições e que todos aqui nos pares vereadores possam dar esse apoio para essa abertura. Meu bom dia era só hoje. Parabéns Cíntia pelas palavras aí em relação à indefesa aí do nosso grupo e também eu vou me salientar aqui falar. Eu me lembro que em 2012 quando eu entrei na política Falava-se muito, muito, muito de nepotismo em Caxias. E eu não vou questionar mais nepotismo. Tem uma foto minha antiga, eu com uma placa não a nepotismo. Aí, na época, era o Grupo Coutinho, onde a secretária era a mulher do Léo Coutinho. Todos os Coutinhos eram empregados, inclusive os Coutinhos de fora da Bahia, onde, na época, eram os caxienses que não tinham a oportunidade. Pelo menos os gentios são caxienses. Pelo menos isso. E era só isso. E eu não vou bater nessa tecla de sou contra o nepotismo, porque quando eu bati eu fui condenada. Quando eu resolvi ficar na minha eu fui eleita. E eles que fazem o que acharem melhor. Só que eu acho que o outro grupo, o grupo Coutinho, não tem moral para falar de nepotismo, porque é desde 2004, quando o doutor Humberto assumiu Realmente, naquela época, sim, só trabalhava os Coutinho. Inclusive, é, não precisava nem o cartório. Se fosse até parente da Bahia, dos Barroso, já estavam com seu serviço garantido. Eu tenho uma lembrança boa também aqui. Isso, eu tenho uma lembrança aqui também, boa, de outra coisa também. Eu tenho muito orgulho do governo Gentil de uma coisa: é que nunca na história em Caxias a gente ouviu falar que pessoas de famílias simples pudessem ser coordenadores ou supervisores de equipamentos. Só eram as famílias tradicionais. Não digo que o governo é perfeito, o governo do Fábio Gentil, porque nada é unânime, nada. Mas eu digo uma coisa, muitos pais pobres, muito mais famílias simples, sem ser de nomes tradicionais, tiveram mais oportunidade dentro do governo. Eu te digo porque eu sempre fiz um trabalho por Caxias, e eu só tive oportunidade no governo gentil, mesmo sem ser gentil, que eu sou Machado, com muito orgulho. E ainda digo que eu passei 21 anos no grupo dos Coutinho, fazendo muito mais que muitos lá com o sobrenome Coutinho fez e fazia, e eu nunca tinha tido oportunidade. E dentro do governo do Fábio, eu tive a oportunidade de trabalhar, não de ser mensaleira, de mostrar que é vir, de fazer um trabalho social e de estar aqui hoje sentada com muito orgulho. Sou da 13 dela, como o Mário falou, como o próprio Daniel Barros fala, a rainha do tamaneiro. Sou, sou, a rainha do Tamaneiro, a rainha de Caxias, com muito orgulho, mas principalmente a rainha do meu povo. E o que eu tiver que defender, eu vou defender. E o que eu tiver que mostrar que está errado, como é essa questão do esporte, eu também vou mostrar. E um bom dia, e obrigada. Obrigado, vereador. Senhor, senhor presidente, senhor presidente, isso é questão de ordem, tá bom? É questão de ordem, não. Pequeno eu, expediente, eu não, senhor só eu muito, posso vereador. falar que assim eu questão muito você, que você já de... falou cinco eu minutos. Não, vou, eu não, vou... não tem questão de ordem. Eu não, expediente. Eu não vou verdade. defender e falar nada. É só o tempo. Que o senhor expediente. deixou sete minutos, não sei. minutos. Não ref... tem. Não tem. Não tem. Não tem, vereador. Não tem. O que tem que respeitar é você, essa casa, vereador. Não, vereador. Fale baixo, vereador. Fale baixo, vereador. Fale baixo. Não atrapalhe, vereador. Procure, você falou dez minutos, vereador. Você falou dez minutos. Não, cinco mais cinco, não. Se você lê o regimento, eu posso dar os outros cinco minutos a qualquer momento de discussão e não durante o seu pequeno expediente. Viu? Com é a palavra, vereador Ricardo Rodrigues. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, eu queria é, chamar a atenção dos companheiros é, para o seguinte. O colega vereador Daniel Barros, que o. Assim como os demais vereadores, eu tenho o maior respeito. Exerce a sua função de líder de oposição, na qual eu aqui exerço a função de líder do governo. E eu respeito, vereador, a, o seu posicionamento. É, embora discordo daquilo que Vossa Excelência vem colocando aqui nessa casa, porque a população caxiense. Tem a memória excelente. E sabe quem era o prefeito em 2010, como Vossa Excelência colocou aqui, onde, segundo Vossa Excelência, naquele momento existia colunio na nossa cidade. Eu recordo que, naquele momento, eu, como apresentador de televisão, vereador Mário Assunção, por diversas vezes eu estive no, no bairro Coab, presidente, é, fazendo reportagens mostrando uma ocupação em uma praça pública do bairro Coab. E o prefeito não era o prefeito Fábio Gentil. Então assim, eu respeito vossa excelência, líder da oposição, mas é preciso colocar as coisas as claras. Então se houve algo a, a, a em benefício de alguma ou de algumas pessoas em 2010 aqui no município de Caxias, o prefeito Fábio Gentil, o Fábio Gentil não era prefeito. Então, assim, como no bairro Coab, um cidadão naquele momento ocupou uma praça, outros em outros bairros, outras pessoas ocuparam outros logadores públicos. Então, assim, a gente tem que começar a ver. Não é a, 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 a essa casa? Não é de que forma isso foi conduzido? Porque jogar isso agora na responsabilidade do prefeito Fábio Gentil, eu acho assim de um de desconhecimento enorme. Eu acho que é preciso ir com cautela. Aquilo que for é necessário, essa casa fiscalizar. Eu tenho certeza. Que, com o aval do presidente dessa, dessa casa e com a liberdade que todos aqui têm, sem nenhuma dúvida, todos nós aqui queremos que as coisas sejam feitas da melhor maneira possível e corretamente, vereador Mário Assunção. Então, eu, eu peço só essa atenção do líder da oposição, que quando eu trouxer uma matéria aqui para essa casa, que possa. Analisar mais essas situações, porque é muito fácil nesse momento jogar pedra em quem está ali na prefeitura. É preciso lembrar quem passou anteriormente naquela naquela casa. Então eu queria deixar aqui essa reflexão ao nobre vereador é, Daniel, porque assim. É preciso lembrarmos aqui, assim como a vereadora Cíntia Lucena colocou, o caos que se instalou aqui nos últimos 12 anos, porque hoje é muito fácil dizer, por exemplo, que a saúde na gestão do prefeito Fábio Gentil não está indo bem, é muito fácil. Por quê? Porque o prefeito herdou herdou uma saúde sucateada. Quem é que não lembra aqui? do escândalo que aconteceu na saúde pública deste município, quando foi destaque por mais de um mês a nível nacional de forma negativa. Então é preciso a gente mostrar aquilo que o prefeito tem feito de bom também na nossa cidade, onde reduziu a mortalidade infantil na Maternidade carmosina Coutinho, tá? Sendo uma média superior hoje até a média nacional. Em outro momento era diferente. Então eu, eu peço aos meus colegas que tenham mais atenção Sim. nessa situação. E eu não tenho nenhuma dúvida: se houver algo que não esteja de acordo com o que preconiza a lei, essa casa fará o seu trabalho da forma que deva fazer. Obrigado, vereador Ricardo. Com a palavra, vereador Maria Assunção. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, plateia presente, público que nos assiste pelas redes sociais. Senhor presidente, eu queria começar minhas palavras dizendo a vossa excelência que a gente precisa dar uma normatizada melhor nessa situação com relação à liderança. A legislatura passada nós fizemos uma emenda no regimento. Onde o tempo de liderança ele só pode ser utilizado para você fazer orientação de bancada. Porque tempo de liderança não é para você tratar de assuntos pertinentes ou a você ou alguma denúncia que você queira fazer. Isso você faz usando a sua prerrogativa de vereador no seu tempo normal, tanto no pequeno expediente como no grande. O tempo de liderança é para fazer orientação de bancada. Esse é o primeiro assunto. Segundo assunto, com relação ao grande expediente. O senhor está certíssimo. Nós precisamos, vamos dizer assim, é, é, é azeitar essa máquina para que isso não tenha esse problema, que é uma casa democrática onde todos têm direito de falar. Mas, claro, que respeitando o regimento e principalmente respeitando a casa, que hoje é representada por Vossa Excelência, que teve a maioria absoluta dos votos aqui na sua eleição. A terceira coisa que o vereador Daniel trouxe à tona hoje. E é o papel dele de vereador, fazendo uma denúncia importante. Só que essa denúncia, e aí a gente pode inclusive oficiar até o promotor de justiça, que tem outras pessoas que precisam ser enroladas nessa investigação. Porque eu fui vereador junto com o Luiz Lacerda aqui, quando não existia a lei de regularização fundiária, que foi criado já dentro do governo do prefeito Fábio Gentil onde as doações de terreno, quando chegavam aqui, vereador Daniel, elas vinham de um processo de investigação que acontecia dentro da prefeitura. Era a prefeitura que dizia para a gente aqui, em forma de certidão, que a pessoa que estava pedindo a doação não tinha terreno no seu nome, não tinha vínculo empregatício com a prefeitura, nem com nenhum órgão público, enfim. Nós recebemos o um processo montado. E esse processo era assinado pelo prefeito, então o prefeito Humberto Coutinho, e pelo secretário de Fazenda da época, que era responsável, que é o seu Berinho Araújo. Recebia pareceres da Procuradoria, que era o então advogado Vinícius Machado. Todas essas pessoas têm que ser enroladas aqui. Têm que, que ser investigadas também, porque foram elas que autorgaram isso. E, por último... Os vereadores que na época votaram a favor da doação desse terreno, dentre elas a sua esposa, que era vereadora na época, e aqui não se falou nada com relação a isso. Quer dizer que agora, 21 anos depois, ela se arrependeu do que votou, ela se arrependeu do, 12 anos depois ela se arrependeu do voto que aqui ela deu a favor da doação do terreno. Então, essas coisas também precisam ser investigadas. Essas pessoas também têm que ser enroladas. Porque eu e o vereador Luiz Lacerda aqui compramos uma briga na nossa primeira legislatura e uma pessoa da prefeitura nos disse. Uma pessoa parente da família Coutinho queria tomar um terreno lá no Fundo Verde. Lembra, vereador Luiz Lacerda? E nós aqui fizemos um parecer contra. E a pessoa na prefeitura disse: foi a primeira vez. Que a Câmara de Vereadores rejeitou o um projeto de doação de terreno, porque a gente tinha esse cuidado de fiscalizar, de olhar. E eu queria, senhor presidente, que Vossa Excelência buscasse nos andares da casa se, em algum momento, na tramitação desse projeto, a então o vereador Thaís Coutinho fez alguma missão, algum pedido de investigação, alguma coisa com relação a isso. E outra coisa que o vereador Daniel Balso falou aqui foi a mudança de 100 para 50 metros dos terrenos essa mudança vereador foi votado no mês de dezembro no último ano da legislatura que foi doado o terreno para o, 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 o citado e também sua esposa votou nesse projeto de lei a favor. então eu não entendo é uma coisa que a gente se pergunta há 11 anos atrás há 12 anos atrás a família da favor. Hoje é contra, aí eu não entendo. Então tem que se investigar sim. Se você acha que tem fraude, se você acha que tem isso, tem aquilo, tem que se investigar. Porém, tem que se investigar a todos. Investigar o secretário de fazenda da época, que deu parecer favorável. Investigar o procurador, que deu parecer favorável. Investigar o prefeito, que assinou o documento de doação do terreno, porque se ele fosse contra, ele podia ter vetado o projeto de lei. E esse projeto de lei de doação não, não, ter, não ter sido passado para frente e assim sucessivamente. Então, isso, meus amigos, a gente precisa falar. Nós temos que Tempo. falar a verdade completa. A verdade não pode ser falada, só a parte que pode nos interessar. Um abraço, bom dia a todos. Obrigado, vereador Maria Assunção. Com a palavra, professor Schim presidente vereador Mara Assunção nobres colegas eu, eu não podia me furtar como presidente da Comissão de Constituição e Justiça de falar do nosso regimento né? a interpretação de que o líder eu falo inclusive para o líder do governo né? Ricardo Rodrigues, para o líder da oposição vereador Daniel Barros que a interpretação do, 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 desse regimento no artigo 67 parágrafo 6 é facultado ao líder interferir em qualquer momento ou seja, se tiver 10 inscritos ele pode entrar em terceiro em quarto, em quinto, ele pode ou então para direcionar a bancada, direcionamento da bancada. Mas ele não pode usar 10 minutos, porque, se por exemplo, se 10 pessoas falarem, ele vai usar é, 50 minutos? Né? Então a gente precisa ver essa situação, dessa regularização, bem como também a questão do grande expediente. O grande expediente tem que estar presencial meia hora antes das, das sessões, fazer a inscrição meia hora antes da sessão, inclusive, se o presidente, o fato de estar... De não ter acontecido hoje o grande expediente de inscrição, por o grande expediente não dá direito a nenhum de nós, nenhum seja da situação oposição, está escrito para uma sessão subsequente. Porque vai que não aparece nessa sessão. Fica para outra e fica para outra aí, termina tirando o direito de um outro colega também de se inscrever. Sempre guardando vaga. Portanto, que a gente siga o regimento da forma como ele está escrito. Né, e que a gente possa cumprir, é, facultando direito a todos de forma democrática. Né. Um outro assunto também, eu, eu, o vereador Mário foi muito feliz com relação a isso. Doação de terreno só foi aqui no município de Caxias realmente posto como lei depois da coordenação da regulação fundiária. Antes disso, e todo mundo que sabe dessa história, governos anteriores, inclusive no último governo do senhor Leonardo Coutinho, fizeram diversas reuniões que iam fazer essa coordenação, mas essa coordenação nunca tinha sido criada. Justamente porque os processos aconteciam por indicação. Do, do executivo. É o executivo quem decidia a quem doar o terreno. Se o projeto chegou aqui e foi votado, foi por indicação do executivo. E quem estava no executivo? Os Coutinhos. E agora vem questionar, e aí por isso que eu coloco a rolar todos que estão, inclusive justamente a, a, a ex-vereadora que votou na época, quando estava aqui, né, que não se questiona isso. Aí se vem dizer, ah, eu só falo a verdade, eu só digo a verdade. Mas a verdade tem que ser dita por completo. Eu não posso chegar aqui na Câmara Municipal representando o povo e falar a verdade, aquilo que me convém, de forma alguma. Se você é contra, você oh, sou contra por isso isso, mas tem que arrolar todo mundo. Não existe meia-verdade. A verdade ela é ou ela não é. Não existe metade da verdade. Aí faz-se uma, uma observação de um caso onde você vê que o, o processo de regulação fundiária só aconteceu no governo Fábio Gentil. Inclusive, semana passada, foram entregues os títulos do bairro Luiza Aqueiroz foi entregue de diversos títulos do bairro Luiza Queiroz, que era um bairro ainda considerado como invasão. A margem direita do Rio Itapecuru, no sentido em que nós estamos aqui sentados, a margem direita é quase toda chamada Terra da Santa. E muitas daquelas áreas foram doadas por intermédio do Poder Executivo. Somente depois, somente depois, do governo Fábio Gentil, foi que foi instituída a regulação fundiária, que hoje é muito bem administrada. Portanto, senhoras e senhores, é importante que se... Ah, vou falar a verdade. Vamos falar a verdade como um todo. Há muito tempo a gente vem ouvindo aqui na tribuna, porque parece que só um vereador fala a verdade. E os demais não falam a verdade, então. Então, se a gente vai conversar, tem que falar como o Mara falou. fala logo todo mundo. Quem foi que votou, quem foi que mandou o projeto? Por que, que foi conveniente naquela época que o então prefeito, que era vereador, tivesse aquela área? Para quem que foi conveniente? Né? Então, vamos tratar do assunto para a população cachense dessa forma. Aqui nessa casa, nós já passei por uma situação de constrangimento de dizer. Que o programa Minha Casa é 10 era um, um programa de estelionato, onde eu fui autor do, do, do projeto, embora não, não como vereador, mas como secretário de assistência social, encaminhei para o Poder Executivo o projeto Minha Casa é 10. E não sou estelionatário. E não está com cinco anos, o projeto foi em 2019. Aí eu falo a verdade, então o professor Schimp estava mentindo? Pegue os próprios, está lá, está escrito, dia 14 de setembro de 2019 foi aprovado o programa Minha Casa é 10. Em 2020 não, não houve nenhuma casa construída porque era ano de eleição. O programa não podia acontecer em ano de eleição. Vai acontecer esse ano. Então, a verdade tem que ser dita assim para a população. Sendo franco, para que todo mundo saiba realmente como é que as coisas acontecem. Não pode ser só meia-verdade, para que seja conveniente. Por isso, vossas excelências, que a gente deixe bem claro, toda denúncia tem que ser apurada, tem que ser... Mas tem que ser rolado Todos aqueles que estão envolvidos em qualquer tempo. Seja do Poder Executivo ou do Legislativo. Mas não pode existir meia-verdade para nós. Essa casa não pode tratar com uma, uma parte de uma verdade. Bem como nosso regimento não pode ser interpretado da forma que se convém. Era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Darlan. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores e vereadoras. A plateia que está aqui nessa manhã. Essa luta, é salutar. Esse questionamento que foi levantado aqui pelo nobre vereador Daniel Barros. E precisamos realmente, como bem disse o vereador Mário Assunção, apurarmos a fundo. Eu me recordo, vereador Mário Assunção, que quando eu não era vereador, era apenas uma liderança política, eu observava ali no Castelo Branco aquele bar, que é um público, perto daquela praça, sendo utilizado. E a gente via que parecia uma zona, vereador Chiquinho. Em todos os lugares a gente tem visto isso. Ali mesmo, na praça do Lago São Sebastião. Né? Um, um lugar público, Davi, que é do povo, mas a gente não pode encostar. E foi, foi levantada aqui essa questão desse espaço público que foi doado. Mas o processo, todo presidente, foi feito pela prefeitura. Todo o processo foi feito pela prefeitura e otorgado pelo saudoso prefeito Humberto Coitinho. Então aqui o nobre vereador Daniel Barros, que eu estimo, está criticando o próprio prefeito Humberto Coitinho por ter assinado isso. E, nessa, e essa casa tem que averiguar toda essa causa, porque nós estamos aqui para defender o povo. Todos nós aqui somos fiscais do povo. Aqui não é singular, aqui é plural, como bem diz o vereador Chiquinho. Portanto essa é a minha colocação. Mas voltando aqui à minha a minha fala, eu quero nesse momento parabenizar a Semeltic na pessoa da secretária Ana Célia Damasceno, pelo brilhante trabalho, pelas alternativas que ela tem encontrado durante esse meio de pandemia, desde março de 2020. E para a alegria do alunado Caxiense, Chiquinho, que são quase 33 mil alunos, olha como é gigantesca. A população de alunos de nossa cidade. A partir de segunda, agora dia 5, iniciou-se aulas na TV e rádio, vereador Lacerda. Os professores estão indo lá dando aulas. Além de ser aula online, que está tendo aula online não presenciais, agora tem mais uma alternativa, que são as aulas na TV. Inclusive, ontem eu tive o privilégio de assistir uma aula da professora, excelente professora Priscila Carneiro, esposa do nosso amigo Ciro Carneiro de matemática, para todo alunado da rede municipal. Então, isso é um avanço para a nossa cidade, porque não ficamos parados. E, nesse momento, eu quero parabenizar, e, inclusive, diga de passagem, as aulas são de segunda a sexta-feira, de segunda a sexta, tanto na TV Mirante, como na Rádio Guanaré. Então, isso é importante, vereadora Ângela, para nossos alunos, para não ficarem presos somente nessas aulas online. Então, Caxias está de parabéns, Parabenizo aqui nesse momento a secretária de Educação por essa brilhante ideia. E nesse momento também, eu quero aqui falar de forma verbalmente e pedir para o nosso secretário de Infraestrutura, Murilo Novaes, que ele atenda o nosso pedido. E aqui também eu peço mandar com o vereador Chiquinho, que é do bairro. Ontem, algumas pessoas do bairro, Agnaldo, muitos outros, me levaram naquela ponte, professor Chiquinho, ali próximo à rua Ernesto Gaisa, com a rua Nova. E eles estão tendo dificuldade, porque a rua não está muito. Está caótica, as pessoas que andam, transitam ali de moto, de pés, estão tendo dificuldades. Que nós possamos levar esta causa ao nosso secretário, convido a Vossa Excelência para irmos na secretaria para darmos mais melhorias aos moradores ali daquelas ruas e das imediações. Essa é a nossa função. E, vereadora Ângela Machado, quero aqui me irmanar com a Vossa Excelência. Quer dizer, a Vossa Excelência, que. Há uns dois meses atrás falei com o prefeito Fábio Gentil na questão de abrir os campos. E ele atendeu, como Vossa Excelência sabe disso. Os campos já estão abertos há mais de dois meses. Inclusive, eu, particularmente, estou treinando à tardinha, à noite. Todos os campos de Caxias do Poder Público, os campos de futebol né, e as quadras estão abertas para que nós possamos treinar. Mas eu concordo, as competições devem sim. É, ser iniciadas. E aqui eu, eu saliento uma palavra pedindo para que as empresas privadas também possam, possam também ajudar né, com as premiações, porque fica preso somente ao poder público. O próprio vereador Daniel também tem lutado pelo esporte, fazendo as suas competições, então nós, que nós possamos fazer isso. E aqui também eu quero é, é, pedir para os presidentes de departamentos de bairros e o presidente de veterano que eles possam. Também reunir com os clubes e eles possam fazer as competições, independente de prefeitura, já que é um decreto, há um decreto da nossa cidade que aí as competições ainda não sejam realizadas devido à pandemia, que ainda não foi embora. Então, já que os clubes estão fazendo essa forma nos campos de terrões, que os presidentes do departamento também reúnam com os clubes para que eles possam cobrar uma taxa e realizarem. Mas conte comigo, vereadora Ângela, que nós possamos voltar às práticas esportivas com as competições. Que Deus nos abençoe. Um bom dia a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Júnior Barros. É, bom dia, bom dia a todos. Bom dia à mesa, bom dia aos nossos telespectadores. Bom dia aqui à galeria. Eu venho aqui hoje falar um pouco do que aconteceu no final de semana e onde. Um filho de um amigo nosso, um eleitor nosso, estava precisando de um atendimento muito delicado, é uma cirurgia no fígado, e lá estava entubado no, no Hospital Regional, aqui no Geral, de o filho. E onde ele me ligou, e eu fui lá, e prontamente atendido pela senhora Ideneide, que é, trabalha lá no Hospital Geral com toda a atenção, com todo o amparato, eu quero vir aqui publicamente agradecer essa atenção que ela tem dado aos nossos caxienses que estão numa situação realmente que quando não um hospital é que estão precisando muito. E lá eu encontrei sim uma equipe preparada, médicos apostos, encontrei técnicos de enfermagem, enfermeiros, todos é, preparados e prontamente para fazer um atendimento à sociedade caxiense. É, nobre amigos e colegas vereadores, eu também venho aqui salientar essa questão da saúde. Nós precisamos nos unir em prol da saúde caxiense também. E precisamos, foi nossa parte. Não só a Prefeitura, não só o secretário, não só os funcionários. É, eu vim trazer aqui um dado interessante... Interessante entre aspas, porque chega a ser um pouco preocupante, aonde foi falado aqui algumas vezes na sessão passada, que devemos fazer uma CPI em relação à Casa de Saúde. E até agora, nobre vereador Ricardo Rodrigues, sei que é o líder lá, presidente da Comissão de Saúde, precisamos alinhar essa questão, porque eu fazendo uma pesquisa aqui mais a fundo, eu fui constatar que os valores repassados da Casa de Saúde são os valores grandes. São valores que estranham pela questão de como está sendo gasto os recursos. Eu não estou aqui vindo reclamar que está sendo pago. Eu quero sim que seja vindo recurso para Caxias, mas que nós possamos desfrutar disso. Que os caxienses possam desfrutar. Que nós, como vereadores, possamos também fazer a indicação de pessoas que precisam, de pessoas que querem ter um tratamento. Isso eu, eu nunca observei. A Casa de Saúde fazer um tratamento público. Toda vez que eu vou lá, que eu precisei ir, alguém precisou ir, sempre foi feito um tratamento particular e caro. Não é barato o tratamento na Casa de Saúde. Então, eu vim falar aqui um, um resumo geral dos repasses feitos anualmente desde 2017, a Casa de Saúde e Maternidade de Caxias. Em 2017 foi repassada a Caixa de Saúde é um valor bem que dava a pessoa se espantar, é um valorzinho bastante re... representativo foi repassado no ano de 2017 a Caixa de Saúde e Maternidade de Caxias 10 milhões 260 mil 362 reais e 29 centavos pasmem meus amigos vereadores pasmem Aonde foi parar esses 10 milhões? Aonde foi empregado esses 10 milhões na saúde de Caxias? Porque eu só vejo os caxienses lá, todos vão lá e pagam, saúde. pagam a consulta, pagam o agendamento, lá tudo é pago. Até então eu não, nunca vi nada de graça na carta de saúde. E se tiver, eu espero que me corrijam e tragam aqui e provem. Porque nós trabalhamos com prova. Isso aqui está no portal da Transparência do Estado. E o que causa mais estranheza, nobre vereadores, Ricardo Rodrigues, presidente da Comissão de Saúde, que um ano de 2018 foi passado um valor até a mais. Foi repassado 12 milhões, 438 mil 530 reais e 17 centavos. Agora o que vem, um questionamento a perguntar, em 2018, foi um ano eleitoral. E aqui, quem for a deputada eleita através do grupo dono dessa Casa de Saúde? Esse questionamento fica aí para ser respondido, porque eu estou aqui, não é questionando o Repassar, não. É a execução desses recursos. Então, presidente, e nós vereadores. De lá para cá foi feito repasses anuais nessa ordem de 10 milhões de reais. Em 2021 já foi repassado quase 4 milhões. E aí eu pergunto: cadê o emprego desse dinheiro na saúde de Caxias? Na saúde dos caxienses? Tempo, vereador. Então, fica aqui mais uma vez o pedido da CPI e também dizer que estou solícito a fala da Angela Machado e juntamente também com a Cida Lucena. As duas tiveram. O dom da palavra e falaram muito bem. Muito obrigado, senhores. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Luiz Lacerda. Bom dia, senhor presidente. Nobres colegas vereadores, vereadoras, plateia presente e as pessoas que nos acompanham nas redes sociais. O que me traz no meu pequeno expediente é parabenizar parabenizar o Maranhão em si. Junto ao nosso governador Flávio Dino e o nosso vice-governador Carlos Brandão. Assistindo ontem no jornal aonde eu fiquei muito emocionado quando eu vi uma reportagem no jornal nacional, na verdade no jornal hoje, aonde a nossa cidade histórica Alcântara Está agora na história do Brasil. Tem mais de dois meses que não tem morte por Covid. Parabenizo o trabalho da saúde do nosso Maranhão. Então ela se torna e se tornou uma referência na vacinação. Já tem mais de 80% dos seus habitantes vacinados. Também quero parabenizar o nosso prefeito, Fábio Gentil, o nosso Comitê de Saúde, que também fez esse enfrentamento à Covid. Nós já temos mais de duas semanas que não temos morte da Covid em Caxias. Ontem eu conversando com a coordenadora Cláudia Coutinho do Macro Regional. Aonde ela me falou que já vão desativar a ala 2. Para mim, só tenho que parabenizar o nosso governador do estado. Tempo, vereador. Até porque desativar uma ala dessa é porque a COVID baixou. Então, mas mesmo assim, continuaremos nos precaver de tudo que pode acontecer. Nessa atitude, eu fiquei muito estarrecido em um fake news de uma pessoa que jogou nas redes sociais, coração perverso, maldoso, aonde ele diz que alguém tomou a vacina vencida em Caxias. Fui averiguar aonde eu tive o prazer de conversar com a Ex-vereadora Thaís Coutinho, que tem a responsabilidade inteira pelo nosso Maranhão e pelas pessoas aqui da nossa cidade, que não teve caso nenhum aplicado de vacina vencida. Isso só aterrorizou a população de Caxias. As pessoas já temem a tomar vacina. E ainda mais quando tem um fake news desse maldoso para espantar o nosso jovem. Foi ontem, no ginásio de esporte não tinha praticamente ninguém para tomar vacina. Uma atitude dessa, uma atitude maldosa, perversa, uma pessoa dessa não merece estar no meio social. Uma pessoa dessa não tem escrúpulo e nem tem moral nenhum para colocar um fiquinho desse. Isso só me deixa entristecido que a gente ainda tem em Caxias pessoas com um coração tão perverso. Quero também parabenizar a minha grande e nobre colega, vereadora Ângela Machado, em questão de abrir os campos de futebol. Antigamente, fui contra até porque estava no alto da pandemia. E hoje, com essa baixa da pandemia, eu gostaria que todos os cachinhos tomassem a sua segunda dose da vacina. Tem mais Ângela Machado. Para quem não conhece Luiz Lacerda, como era conhecido antes como Luiz Mastinho, maior artilheiro que Caxias já viu em todos os tempos. Se alguém achar que esse nobre colega vereador não está com a sua coragem, abre lá no Instagram, lá no site do Juventude. Onde eu fui o maior artilheiro até hoje, em Caxias, nunca teve um artilheiro igual o vereador Luiz Lacerda. Muito obrigado a todos e a todas. Obrigado, vereador Luiz Lacerda. Com a palavra, vereador Gentil Oliveira. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, plateia. Ao artilheiro aqui, Luiz Lacerda. Não sabia desse seu dote, meu amigo. Mas é isso daí. Parabéns. Quero assistir um dia você também jogando a pelada. Faz tempo, né? Então, meus amigos, é, acredito que as boas ações dessa Câmara precisam ser realmente exaltadas e precisamos é, fazer com que cada vez mais possa ser intensificada. É, a Câmara. Municipal de Caxias, que tem atuado fortemente na zona rural. Observo né que, por exemplo, tem o meu companheiro de partido PV, Torneirinho, tem é, de forma é, é, bruta, meio correndo atrás dos recursos, focado na agricultura familiar. Vejo o Darlan também andando muito na zona rural, o Ramos também é, brigando pela, pela zona rural. E nós precisamos estar unidos e buscando um recursos. E hoje. É, o que eu quero estar tá, é, enfatizando aqui é justamente algumas reclamações, que eu também tenho rodado bastante pela Zona Rural de Caxias, escutando as problemáticas, ouvindo o eleitor, onde é, tem é, me relatado uma, um, uma problemática que eu, é, como parlamentar, me senti na obrigação também de lutar para poder ajudar a resolver, que é a questão da má qualidade da energia na zona rural. Onde? eu quero aqui pedir a atenção, acionar a empresa equatorial para que possa estar dando a manutenção adequada nas linhas de transmissões, podando as árvores, para que possa evitar as fugas de energias, que com isso, que causa as oscilações e muitas das vezes queima um aparelho, queima uma geladeira e dando um prejuízo para o povo tão sofrido da zona rural que trabalha para conquistar arduamente é, aquele eletrodoméstico, e na hora tem esse prejuízo. Então fica aqui esse registro para que a Equatorial possa estar tá atuando é, de forma mais precisa na zona rural, fazendo essa poda das árvores. Como também uma reclamação é, do bairro Mutirão, que constantemente tem queda de energia. Então fica aqui esse registro. E o mais, muito obrigado. Obrigado, vereador Gentil. Com a palavra, vereador Torneirinho. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores, vereadoras. Bom dia, galeria. Bom dia, comunidade caxiense. Vamos falar de coisas boas? É, essa semana passada, eu estive reunido com o seu prefeito, juntamente com a Comissão de Segurança do Município, com todos os delegados e as forças que compõem a segurança do município e graças a Deus e a boa vontade do seu prefeito é, a gente conseguiu galgar alguns algumas coisas boas é, ele acordou junto com a Polícia Federal a Polícia a PRF Federal a, ele autorizou que se fosse feito já um acordo de cooperação técnica porque nos foi apresentado é, o vídeo monitoramento Novas tecnologias e precisa de um cérebro. E esse cérebro, quem tem hoje, é a Polícia Rodoviária Federal, que é quem dispõe hoje do maior cérebro da América Latina. Também foi autorizado a se fazer o acordo de cooperação com a Polícia Militar. Acordos esses que vão dar realmente uma, uma melhoria substancial à nossa segurança. A nossa comissão, né, composta por mim o vereador Lacerda, e o vereador Durval, ela tem andado bastante. E, graças a Deus, a gente está começando a ver resultados. Os frutos estão nascendo. É, também, inclusive, hoje, eu consegui, junto com a delegado de Polícia Federal, uma audiência com o procurador. Nesse exato momento, eles devem estar reunidos, a comandante da guarda, para que se possa é, Levar ao, ao, ao entendimento o que está faltando para armar a guarda. O prefeito também deu start. Né? Fiquei feliz porque o prefeito é, prontamente se identificou com a questão do armamento da guarda e já estão, a Procuradoria já está trabalhando nesse sentido. Tá? Gostaria também de fazer uma solicitação aqui ao seu presidente, e eu acredito que também seja a vontade de alguns companheiros. Que a gente pudesse voltar a nossas sessões para o horário das 6 horas, das, das 18 horas. Não por mim, mas por muitas solicitações da comunidade. Que a gente possa realmente é, trabalhar nesse horário. A outra coisa, para finalizar, é, gostaria de falar também de um pouquinho da angústia que eu venho sentindo. É, em relação a alguns projetos que a gente ficou aí atrasou um pouco, exato, por falta de sessões, é, houve muitas faltas e queria fazer aqui um pedido encarecidamente aos companheiros que agora depois do recesso que a gente possa realmente faltar menos, porque muitas muitas sessões foram faltadas, a gente deixou de trabalhar. Tem muita demanda da comunidade que precisa ser tocada à frente e às vezes não tem coro e por falta de coro a gente fica sem deliberar, tá? Eu não quero ser melhor do que ninguém, mas deixo bem claro que eu não falto nas minhas sessões. Desde que seja justificada, tudo bem, mas não é justo faltar uma, duas, três sessões consecutivas, tá bom? É isso aí, senhor presidente. É só isso que eu tinha para falar. Muito obrigado. Obrigado, vereador. É o presidente. Com a palavra, vereador Tiago Villanova. Bom dia a todos e a todas. Vereador Torneirinho, eu sei do seu esforço é, para melhorar a segurança pública em nossa cidade. E eu faço um apelo para a comissão, no qual o senhor presidente, é presidente, para que eu possa olhar também para os cemitérios públicos da nossa cidade. Para que a gente possa tentar incluir uma ronda, certo, da Polícia Militar, da Guarda Municipal, já que os cemitérios públicos a gente sabe que é bem público. Porque as famílias estão impossibilitadas de visitar os túmulos dos seus entes queridos, com tantos marginais que tem dentro dos cemitérios atualmente, certo? É, como faço um apelo também para o secretário de, de limpeza pública, Zé Cláudio, para que possa estar dando manutenção na limpeza desse cemitério constantemente, porque os cemitérios hoje vivem um abandono, um descaso total, certo? Seria basicamente isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Tiago. Passamos agora a... Ah, desculpa, vereador. Qual a palavra, vereador Ramos? Bom dia, colegas vereadores, vereadoras, plateia aqui presente, enfim, toda a sociedade que é a ciência. Bem, gente, fiquei ouvindo, ouvindo aqui atentamente os colegas, onde eu via a fala do nosso amigo vereador Dan, é, Daniel Barros, quando ele fez citação ao posto de combustível da Avenida que está sendo construído na Avenida São Tomão E eu, antes de estar vereador, sou funcionário público de carreira e trabalho na Secretaria de Infraestrutura do município e respondo lá pela área de Habitação. Respondia, né? Hoje estou vereador, não posso exercer nenhum cargo de confiança no Poder Público no, no poder Municipal. Eu tive a, a felicidade de acompanhar esse processo de doação desse, dessa área, Daniel, que foi enviado para a Secretaria de Infraestrutura pelo então prefeito, doutor Humberto Coutinho, para pareceres do secretário de Infraestrutura, onde o secretário de infraestrutura, que era o Vinícius Machado, o ministro Leitão Machado, deu o parecer dele, encaminhou esse parecer à Procuradoria-Geral do município, que era que tinha como, coorden... como procurador na época o seu filho, ministro Machado, filho, né? E então esse processo retornou para a prefeitura. Eu estou lhe dizendo com o conhecimento que nós temos, e o prefeito Humberto Lutino, então encaminhou aqui para a Câmara Municipal, onde teve o um aval, eu não tenho certeza, acredito, de todos os colegas vereadores que faziam parte do, do Legislativo na época, inclusive a sua esposa. Então, é assim, essa questão de licenciamento, eu observei o processo, eu venho observando e, em relação também à placa. A placa está lá, a placa dos engenheiros responsáveis, a placa da obra. Eu tenho passado lá na Avenida São João e tenho observado. Em relação aos licenciamentos, estão todos em dias, porque, acho que vocês sabem, eu já tive a curiosidade de, como servidor que sou e continuo trabalhando, de verificar com meus colegas que são coordenadores hoje, se, se aquela obra estava licenciada. Então, tive a curiosidade de olhar o processo, ela está toda licenciada, com licenciamento de corpo de bombeiro, licenciamento ambiental, alvará da prefeitura, engenheiro responsável técnico, então ela, eu não vejo nenhuma irregularidade naquela obra. Então, são, é, é isso que eu queria lhe dizer e queria que você entendesse, porque como o vereador Maria Assunção falou, se a gente for averiguar realmente que a gente está errado, tem muita gente envolvido nessa situação. E quero aqui, gente, também justificar meus requerimentos, como é de praxe, né? Nós fizemos aqui, só solicitamos a substituição de lâmpadas. Fria para lâmpada de LED nos povoados. Cantinho, povoado fazendinha, povoado pau seco, povoado Água dos Pretos e Centro da Lagoa. E solicitamos ainda a, a substituição de lâmpada fria por lâmpada de LED no bairro Bacuri. E bairro Residencial Sabiá. E eu tenho aqui uma citação para fazer. Contra o nosso secretário municipal de cultura, Leonardo Barata. Leonardo Barata. O colega tem sido desrespeitoso com a minha pessoa. E com a, pessoa e com a pessoa de alguns colegas que eu tenho ouvido falar do vereador, ele tem tratado muitas pessoas mal naquela secretaria. Então, ele tem que procurar. Do seu verdadeiro espaço como secretário. Há uns dois meses atrás, o colega tomou a, a, a iniciativa de disponibilizar uma, um, um outro, uma colega de trabalho nossa, só pelo motivo dela estar coordenando um, um, um setor e ela não apresentou o, o resumo de ponto a cada 15 dias, no período de pandemia. E onde ela foi se justificar e ele disse que ela já estava à disposição da Secretaria de Administração. Isso é um caso bem simples e banal. Eu procurei o colega secretário, e o secretário foi bem taxativo, que ele já tinha tomado a decisão dele e que nem o prefeito fazia ele voltar atrás. Então é o seguinte, é uma situação bem desconfortável para o vereador. Tentei argumentar de todas as formas, o vereador. Então, uma coisa tão simples, vamos chamar a pessoa, conversar, dar oportunidade, converse com ela. Mas ele foi bem taxativo. Saí dali triste, não respondi nada a ele. Fui para casa e passei dois dias procurando encontrar uma coragem para ligar para a servidora, que é a minha colega, para dar esse recado para ela, para passar o que o secretário tinha me passado, que era uma situação difícil. Quando, com dois dias eu liguei para ela, que eu conversei com ela, a servidora me disse: não. O secretário Léo Barata já me procurou, já resolvemos tudo. Fica difícil, gente. Agora, há uma semana atrás, fui procurado pelo um companheiro da quadrilha Rabo de Saia, seu Mauro. Tempo, vereador. Só um minutinho. E ele. Se apresentou em uma quadrilha e depois que foi que se apresentou, vou resumir aqui a história. O secretário disse que ele estava. Não tinha se apresentado bem, não estava trajado adequadamente, e que ele não iria participar mais da, da programação das quadrilhas. E assim, essa pessoa me procurou com todos os componentes, chorando. Eu imediatamente liguei para o secretário para eu saber o que realmente tinha é acontecido secretário me passou a seguinte situação, não é porque aqui tem critério, tem normas, eu sei que existe o edital, tem critério, tem normas. Agora, secretário, você não teria, não deveria ter deixado ele se apresentar. Depois que eles se apresentam, que eles é, fazem, dão uma reportagem, que eles fazem tudo. E você vai falar isso para ele, você não teria aceitado que eles participarem do evento. Quando eu falei isso para o secretário, o secretário simplesmente desligou o telefone e, não, e, não, e, e eu retornei, tentei ligar várias vezes para ele. Inclusive, todos os dias eu ligo para ele, ele não me atende, depois ele volta a ligar e diz que vai me procurar para conversar. Então, senhor presidente, colegas vereadores e o senhor prefeito, você tem que analisar direitinho um secretário que tem que tomar decisões que nem você pode é, reverter. É importante que o prefeito, Fábio Gentil, pessoa pela qual eu tenho muito apreço, muito respeito, admiro o seu governo, mas Tempo, ele tem que tomar alguma providência em relação ao colega secretário. Muito obrigado. Bom dia a todos. Obrigado, vereador. A gente já, já sabe mais ou menos da situação e a gente vai tomar providência juntamente com o secretário e o senhor. Vamos agora à ordem do dia. Ô, meu irmão, me liga daqui a pouquinho, eu tô em sessão. Aqui. Uma observação sobre a ordem do dia, como foi quebrado o testício bem no começo sei, da sessão, sei, votado pode por nossos dar colegas. Dar. Eu vou fazer a leitura breve, porque ficou muita coisa na pauta. E vou ler, e a gente coloca em votação em grupo, viu? Para cada. Seriam três requerimentos, vai ter seis, vai ter mais, viu? Vereador Irmão Neuzi. Requer, após aprovação, solicita a construção de uma praça com a academia alívio em frente ao PAN, bairro Matadouro Velho. Vereador Tiago Vila Nova. Solicita o serviço de calçamento na Rua Nova, localizado no bairro Fumo Verde. Vereador Teódulo Aragão. Requer o Executivo Municipal que inclua os advogados... Daniel Barros, vereador Daniel Barros, PDT. Requer que inclua advogados na seccional Caxias, Maranhão, no grupo prioritário da vacina contra a Covid-19. Vereador Daniel Barros. Que seja feita a revitalização da Praça Elda Gisele com substituição e iluminação pública por lâmpada de LED, novos bancos, pista de Cooper, ciclovia e uma quadra poliesportiva no bairro Coab. Vereador Daniel Barros solicita ainda que seja feita a substituição de iluminação pública das lâmpadas de LED nas avenidas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, no bairro Coab. Vereador Daniel Barros solicita ainda que, por indicação de lei, que inclua as academias da área de saúde, inclua inclui as acadêmicos da área de saúde que estão em atividades práticas no atendimento a pacientes no grupo prioritário para a vacinação da Covid-19. Vereador Daniel Barros. Aqui a justificativa, só um instante, senhor presidente, que eu estou passando aqui a lista de todo mundo aqui. Indicação de projeto de lei de autoria do vereador Teodulo Aragão. Cria a biblioteca digital do município de Caxias, estado do Maranhão e da Outras Providências. Vereador Ângela Machado, PTC, requer a limpeza e construção da calçada no entorno do cemitério dos Caldeirões, na Rua 31 de Março, no bairro Serema. Vereador Antônio Ramos, solicita a substituição das lâmpadas frias por lâmpadas de LED nos povoados Cantinho, Fazendinha, Pau Seco, Lagoa dos Pretos e Senda Lagoa, todos no segundo distrito do município de Caxias. Solicita ainda a substituição de lâmpadas frias por lâmpadas de LED no bairro Bacuri, Residencial Sabiá. Solicita ainda a substituição das lâmpadas frias por lâmpadas de LED no povoado de Santo Antônio, no segundo distrito do município de Caxias. Solicita a reforma e alargamento em toda a extensão da Avenida Santos Dumont e Avenida Dr. Humberto Coutinho, pista individual para ciclista, pedestre e carros. Vereadora Cíntia Lucena solicita que a Secretaria Municipal de Infraestrutura proceda à continuação. Da colocação do calçamento da terceira travessa São José, no bairro 13. Vereadora Cíntia Lucena, requer à Secretaria de Infraestrutura proceda à realização de melhorias e que a Secretaria de Junto de Limpeza Pública realize a limpeza e proceda à coleta regular de lixo na terceira travessa Benjamin Constant, no bairro Nova Caxias. Vereadora. Cíntia Lucena. Indicação de projeto de lei sobre o fornecimento de absorvente higiênico nas escolas públicas do município de Caxias e da outras providências projeto projeto livre para menstruar Vereadora Cíntia Lucena Indicação de lei que a Secretaria Municipal de Infraestrutura real, indica-lhe que a Secretaria de Infraestrutura realize a reforma e revitalização com colocação de academia ao livre na Praça do Eugênio Coutinho situado no Residencial Eugênio Coutinho Solicita ainda que a Secretaria Municipal de Infraestrutura proceda à realização de melhorias na segunda travessa Santo Antônio no bairro João Viana. Requer ainda que do Poder Executivo determine aos órgãos competentes que realizem a implantação de iluminação pública nos dez portes existentes no povoado Santa Lagoa, primeiro distrito do município de Caxias. O vereador Daniel Barros solicita que seja feito abrigo para taxistas na Praça da Rodoviária José Dias Moura, na Avenida Santos Dumont, no bairro Centro. Vereador Daniel Barros solicita que seja feita três lombadas na Avenida 1, na Coab. Vereador Darlan solicita o recapeamento do asfalto das ruas Santa Inês, Parnarama, Tuntum, Barreirinha, Esperantinópolis, toda no bairro Vila Lobão. Vereador Darlan solicita a substituição de lâmpadas frias por lâmpadas de LED. Nas ruas Aloís Lobo, na Volta Redonda, Rita Queiroz, na Nova Caxias, Fumo Verde, no bairro Fumo Verde, Pedro Azevedo, no Salobro, Caldeirões, nos Caldeirões, Nanozão, no bairro Matadouro. Boa vontade, no Antenoviana. Eugênio Coutinho, no bairro Eugênio Coutinho, Brejinho, no povoado Braginho. Vereador Darlan. Requer. Que seja feita a extensão de rede no povoado Balagão, terceiro distrito do município de Caxias. Vereador Darlan, requer a substituição de braços de um metro para braço de três metros com lâmpada de LED nas ruas General Sampaio, Cristo Rei, Santa Luzia, Bandeirante, Avenida Castelo Branco, Paraíso, Princesa Isabel, Senhor do Bonfim, Travessa Santa Luzia, Travessa General Sampaio, Travessa Bela Vista, todas no bairro Castelo Branco. Solicita ainda a recuperação e pavimentação asfáltica das travessas Luísa Luiz Rocha, bairro Nova Caxias. Vereador Gentil Oliveira. Vereador Gentil Oliveira solicita ainda a Operação Tapa Buraco no bairro Baixinha. Vereador Júnior Barros solicita a revitalização da Praça da Liberdade no bairro Centro. Vereador Júnior Barros, solicita a construção de quatro escolas distribuídas nos seguintes povoados. Povoado Gamileira, povoado Pé-do-Morro, povoado Alicrim, povoado Baunilha. Vereador Mara Assunção, solicita que se determine a construção de bueiros dos povoados Boca da Mata e Alecrim, localizados na zona rural do município de Caxias, uma vez que o período chuvoso e forte fluxo de água impossibilita o acesso das pessoas. Vereador Mara Assunção, que determine a realização dos serviços de recapeamento de asfalto na rua Gil Gouveia Macieira, no bairro Galeana. Vereador Mara Assunção, solicita que determine a inclusão dos servidores da Justiça Federal do município de Caxias como área de prioridade para a vacinação da Covid-19. Vereador Mara Assunção, que de... que seja feita a realização do serviço de coleta de li... limpeza de lixo na rua 5, no bairro Pampulha. 2, a fim. De mitigar os problemas. Vereador Mário São determina que determina a inclusão dos frentistas do postos de Gasolina no município de Caxias para como prioridade na vacinação contra a Covid-19. Professor Chiquinho solicita à Secretaria de Infraestrutura a recuperação da estrada que liga o povoado Usina Velha ao povoado, Mul, ao povoado Mulatas. Professor Chiquinho requer que seja agilizado a iluminação pública no povoado Usina Velha. Professor Chiquinho. Solicita ainda que seja feita a implantação de nação pública no povoado Usina Velha. Solicita que seja construída uma ponte sobre o Rita Pecuru, de autoria do vereador Prossosquinho, e com a autoria do, do nobre colega Luiz Lacerda. A secretaria municipal de infraestrutura que seja feita a pavimentação asfáltica da rua Barreirinha no bairro Vila Lobão, vereador professor Chiquinho. Vereador Ricardo Rodrigues solicita a reforma da escola Antônio Rodrigues, localizada no povoado São Bartolomeu. Vereador Teodoro Damasceno solicita a implantação do projeto de saúde e vida. Prevê o educador físico nas academias ao ar livre. Vereador Teodoro Laragão. Solicita a implantação do projeto capacitando para o futuro do município de Caxias. Indicação de lei. Vereador projeto Vereador Teodoro Aragão. Declara o patrimônio cultural e material do município de Caxias, do Estado do Maranhão, o Natal Iluminado e das Outras Providências. Indicação de projeto de lei, vereador Teodoro Laragão. Dispõe sobre a implantação no município de Caxias, do estado do Maranhão, de polo universitário presencial da Universidade Aberta UAB. Para oferta de curso e formação de professores e da outras providências. Vereador Teodoro, vereador Torneirinho Partido Verde. Solicita a inclusão dos profissionais entregadores cadastrados em plataforma digital das empresas Delivery como prioridade para a vacinação contra o Covid-19. Vereador Torneirinho, requer o envio de ofício ao senhor prefeito solicitando a recuperação da estrada no povoado de Genipapo. Vereador Torneirinho, solicita a manutenção da estrada na zona rural do município de Caxias, nos povoados Curicas, São Jerônimo, São Raimundo, Malhada de Areia, Barro, Barro Branco, Mocorongo, no terceiro distrito do município de Caxias. Vereador Torneirinho, solicita a construção de uma escola na zona rural do município de Caxias, no povoado... São Joaquim. Vereador Torneirinho, É que o envio de ofício para assaltamento da travessa Bela Vista no bairro Bela Vista. Projeto de lei número 22, processo 24 de 23 de junho de 2021, do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a realizar e autorga de permissão de uso de box para funcionamento de Lava Jato e da outras providências. Projeto de Lei número 23, processo número 25 do Poder Executivo, da nova redação da lei nº 2518, de 10 de maio de 2021, que institui o programa de regularização tributária no município de Caxias e da outras providências. Lei número 24, processo número 26 altera a nomenclatura da Secretaria Municipal de Agricultura e Pesca, passando a ser denominada Secretaria Municipal de Agricultura, Pesca, Abastecimento e Agronegócio da Outras Em discussão, em votação, aprovado. Senhor presidente, senhoras e senhores, é, dando continuidade à, à questão da eleição do corregedor e subcorregedor. Primeiro esclarecimentos a vossas excelências. O edital reza que façamos duas votações, um para o corregedor e uma votação para o subcorregedor. Mas encaminho a vossas excelências a seguinte propositura, que a gente faça uma votação, só uma votação, o primeiro mais bem votado, que fique como corregedor e o segundo, na votação, fique como subcorregedor. Está encaminhado, encaminhado, senhor presidente. Nós temos quantos inscritos? Nós temos cinco inscritos. É, o vereador Charles Jamos não se encontra presente. Como reza o edital, deveria estar. Então, retiro. Eu, eu queria, questão de ordem, senhor Sim. presidente, prosquinho. O João Lopes, que trabalha aqui na informática dessa casa, Sabe informar para todos que o Charlie James está em viagem, tentou entrar pelo site do Zoom e não conseguiu. No começo da sessão, eu informei para o João Lopes, que é responsável a tem, para a tanto. A eu sugiro que essa casa, por ser democrática e por ele ser candidato também, suspendamos para a próxima sessão na segunda-feira, que eu tenho certeza que ele estará presente e ele não, não participa, ele não pode votar e não pode ser votado devido aos problemas técnicos eu tenho certeza que cada um de vocês, é, é, pela democracia e por sermos republicanos na forma de ser, e por estarmos representando a sociedade cachinense, espero que possamos postergar para a próxima segunda-feira. De já, muito grato. Questão de é, ordem Só um minuto. É, como o próprio vereador Daniel disse, por ser uma casa democrática, vamos colocar em votação. Tá? Pode falar, professor. É porque ele, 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 o seguinte: o vereador Daniel ele, ele recorre em favor do, do vereador Charles Jean para a prorrogação dessa votação para uma sessão de Problemas técnicos que essa própria é, casa isso, gerou. Eu, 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 eu compreendo. Então você está fazendo esse encaminhamento da mesa, Senhor presidente, até por duas colocações. Ordem. Pode se mantê-lo na votação, né? mantém essa votação. Questão de ordem: eu acho que de forma democrática a gente deve proceder à eleição e ele, se alguém quiser votar, vote nele. E considere o voto Exatamente. dele nele mesmo, né? Mantendo a votação, então, com Tudo a bem. ausência dele. Ok. É... Professor Chiquinho, continue com os inscritos. Certo. Outro escrito aqui, o vereador Júnior Barros. O vereador que não deseja mais concorrer, bora, inscrito, é que ele se manifeste para tirar ou manter seu nome, viu? O vereador Júnior Barros, mantém? o meu nome daí. Tirar? Tirar. Então, o vereador Júnior Barros tá solicitou a retirada do nome e eu já tirei o nome do Júnior Barros, viu? Vereadora Cintia Lucena, mantém? Vereador Ricardo Rodrigues, mantém? Vereador Daniel Barros, mantém? Então, são esses os inscritos, senhor presidente. É, como nós temos quatro inscritos. Quatro. Temos quatro é, inscritos. Temos quatro inscritos. Vereador Vereador Daniel, Daniel Barros. Eu vou, eu vou... Ricardo Rodrigues, iniciar. Cíntia Lucena Senhor presidente. Charles James. Seu presidente, para ficar registrado nos Anais da Casa e para que não reste dúvida, se coloca primeiro em votação a mudança da regra. O primeiro mais votado vai ser o corregedor e o segundo mais votado o SUB, para não ficar dúvida. E depois a gente procede à votação nominal. Justamente. como Seu, como seu como presidente, assim? faça só registrar também nos Anais da Casa que eu informei. Que o Charles James não participou da sessão por problemas técnicos gerados por essa casa, na qual ele se inscreveu para ser candidato, ele não vai poder votar e nem ser votado, tá bom? Não tem como, gente. Ele vai poder ele... ser votado, sim. Mas ele não pode votar. Não tem como. Se. É, é, nós vivemos aqui. Senhores, não é, é... possível que ele vai votar contra ele, vereador. Vamos por é isso. Ele. Só faça constar na Rápida, Vereador, isso, porque... vai ser constado. Não tem problema, vai ser constado em ata e vamos continuar com a votação, tá? São quatro inscritos, Daniel Barros, Cíntia Lucena, Ricardo Rodrigues e Charles James, que, mesmo não estando presente, vai participar da votação. Vereador Daniel? Vai... Tudo seu primeiro, infelizmente. Que casa antidemocrática. Considerando Vereador, que só... eu acho que você tem que ter respeito pela casa, vereador. Estou falando que a casa é antidemocrática. Eu acho que você tem que ter respeito pela não casa. Não Estou faltando um respeito nenhum. Você está faltando o tempo não, todo com respeito, vereador. De forma vereador. nenhuma. Faça seu voto, vereador, por aqui favor. só quero é a casa ser democrática. Faça seu voto, vereador. Só quero, é a, casa ser só quero é a casa ser democrática. Considerando que eu só tenho um voto e aqui não tenho condições, vou votar no Ricardo Rodrigues. Entender, por entender o trabalho, por ser advogado, instrumento do direito, talvez poderá conduzir da melhor forma possível essa comissão de ética. Vereador Tiago. Voto no vereador Ricardo Rodrigues. Vereador Gentil. Voto na vereadora Cíntia. Vereador Júnior. Na Cíntia Lucena. Mário Assunção. Segue a Loura, Cíntia Lucena. Vereador Lacerda. Eu vou seguir a Loura, Cíntia Lucena. Vereadora Cíntia. Cíntia Lucena. Vereador Irmã Neuzi. Cíntia. Vereador Ramos. Vereador Ramos. Cíntia Lucena. Vereador Ricardo. Bota mim mesmo, presidente. <laughs> Vereador Darlan. Siga a Loura, Cíntia Lucena. Vereador Torneirinho. Momento histórico nessa casa. Voto no Ricardo. Vereadora Ângela. Pela sororidade feminina, eu sigo a Loura, Cíntia Lucena. Vereador Professor Chiquinho. Voto em Ricardo Rodrigues, senhor presidente. Nove para Cíntia e cinco para o novo vereador Ricardo Rodrigues. Corregedor. Cíntia Lucena, está Eu... nem contando votação. Te liguei. <laughs> Declaro eleita a vereadora Cíntia Lucena para o cargo de corregedor e subcorregedor, vereador Ricardo Rodrigues. Sendo Charles James e Daniel Barros, não tendo nenhum. Não tendo obtido nenhum voto. O, o vereador Daniel, ele abdicou da. da e retirou em... e. Entendi. Bem, estamos encerrando. Estamos encerrando mais uma sessão. Hoje, 7 de Fica, julho. É, é, presidente, de... só registra o voto do. Hoje, 7 de julho de 2021. Quero dizer que acompanho a reivindicação da vereadora Ângela Machado em relação ao retorno da prática esportiva. E pode contar comigo, vereadora, assim como também com outros vereadores que também participam, né? que praticam esporte, não só como o Júnior Barros, não só o vereador Darlan, todos os outros vereadores também aqui, assim como o próprio Daniel, participa efetivamente da prática esportiva. Tá? Com relação ao vereador Ramos, meu amigo, é, eu, estamos sabendo do acontecido e pode ter certeza que estamos com o senhor. E vamos conversar depois pessoalmente, eu, o senhor e os outros vereadores, para poder tratar do assunto, porque realmente isso, infelizmente, não pode acontecer. tá? É, e em relação ao discurso. Do nobre amigo vereador Daniel e relembrando as palavras do vereador Mara Assunção, vereador Ramos, que na época foi criada uma lei pelo então prefeito Humberto Coutinho e essa lei foi aprovada pelos vereadores e otorgada em primeira mão pela esposa do então vereador Daniel Barros, que na época tudo que vinha do poder executivo ela aprovava e, e otorgava e assinava. O que não se admite é viver o presente e esquecer do passado. O problema da abstenção do vício, eu repito, é ruim. O drogado, ele passa um bom tempo se drogando e depois ele tenta sair da droga ou as pessoas, as a, a família impõe com que ele saia. Né? Vai se tratar de forma impositiva, de forma... Obrigada, né? E o que aconteceu com essa abstinência foi essa forma obrigada de perder a droga, de perder o poder. E o que aconteceu foi isso. E hoje a gente vê essa abstinência sendo reclamada e sendo usada a casa do povo para dizer que na época em que a mesma pessoa estava lá, está dizendo que hoje está errado. O que eu vejo e que não se admite é que, na época em que, mesmo sem ser parlamentar, mesmo sem ser vereador, esteve como adjunto da saúde. E não se admite, porque naquela época não existia pandemia, naquela época não existia como hoje está acontecendo, e a gente não tem como admitir o tanto de mortes, não só de mulheres, mas de crianças dentro da carmosina. E hoje se arrota situação como se fosse o melhor governo daquela época, e a e não temos que admitir esse tipo de situação, porque uma pessoa que hoje, sendo parlamentar, vem até esta casa para falar do que aconteceu do passado sem dizer o que realmente existiu, fica difícil até para poder se entender quando se sai de dentro da casa do povo e vai até um estabelecimento público, esse estabelecimento onde estão pessoas enfermas, estão pessoas com problemas, e você chega lá com o celular domingo de noite, fazendo uma live, fazendo um vídeo ao vivo, desrespeitando o direito de imagem, desrespeitando a situação daquele povo que estava ali, porque quem vai para um hospital não vai fazer graça, não vai festejar quem vai para um hospital. Ele vai para se tratar, ele já vai com o seu psicológico, de certa forma, muito fragilizado. E aí você chega se utilizando como fiscal do povo, onde somente ele informa a verdade, e acaba que fica denegrindo a imagem de todos. Então, quer dizer que todos os outros 18 vereadores não falam a verdade. Quer dizer que os outros 18 não são fiscais do povo, porque aqui todos trabalham. Mesmo antes de eu ser vereador, de eu estar vereador, eu via o trabalho do vereador Ramos, eu via o trabalho do vereador Ricardo Rodrigues, que muitas vezes esteve junto comigo para poder fazer e correr atrás de ajudar os seus, assim como todos os outros. Agora, fazer oposição sem ajudar ninguém é fácil fazer oposição, só filmando, dizendo onde está o erro. Cadê uma cesta básica que deu? Cadê um remédio? Cadê pegar no seu carro e levar até algum lugar para resolver a situação da pessoa? Simplesmente apontar o erro. E como o mesmo sempre diz, para bater basta um pau. Então, acho que tem que ter respeito por esta casa em primeiro lugar. Né? Agora, os vereadores estão de parabéns pela criação da Corregedoria e eu peço que a vereadora Cintia Lucena, juntamente com o vereador Ricardo Rodrigues, possa fazer um bom trabalho e, sem olhar a quem? Aquele que tiver erro, que se julgue e aquele que for apontado erro, mesmo sem ter que também se julgue e diga o que que é realmente e o que que não é, tá? Eu espero um bom trabalho a vocês. E, presidente, que... eu queria só usando o tempo da liderança aqui rapidinho só para agradecer aos colegas vereadores e depositar o voto de confiança nesse parlamentar, assim também como na nossa companheira Cíntia Lucena, é, sem dúvida nós é, iremos Fazer um trabalho de acordo com o que preconiza, preconiza a lei e todos os nossos colegas aqui terão essa garantia de que o regimento dessa casa ele será cumprido, como sempre vem sendo cumprido, com Vossa Excelência na presidência e a corregedoria é, vem nesse momento tão importante para dar ainda mais segurança. É, nas prerrogativas né, dos nossos colegas parlamentares. Então, agradeço aqui aos seis votos obtidos e vamos fazer, sem dúvida nenhuma, com a ajuda dos colegas, o trabalho necessário para o bom funcionamento das atividades nessa casa. Obrigado. Obrigado, vereador. Está de parabéns, vereador Ricardo Rodrigues, vereadora Cíntia Lucena, pela eleição da Corregedoria. Está encerrada a sessão.